Abusadamente. Mas só que a profissão das mina é... Abusadamente ela vai batendo, ela vai sentando, ela vai quicando, ela vai batendo, ela vai quicando, ela vai sentando. Abusadamente ela vem batendo, bum bum, ela vem quicando, bum bum, ela vem tremendo, bum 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 bum, vem batendo, bum bum, ela vem quicando, bum bum, ela vem tremendo, bum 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 bum. E a partir desse momento tá caindo por um. E a partir desse momento tá caindo por um. Bum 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 bum. Aumenta essa porra aí, é tudo na conta, vai. Bom.